told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I... Fala pessoal, boa tarde. Bem-vindos a mais um vídeo do canal Criatório Tertos. Passando aqui hoje para mostrar a vocês como é que está o nosso lote de novo gembral. Estão hoje com 13 dias de vida. Vocês podem ver, elas já estão bem grandinhas. As penas da asa já estão bem feitinhas, bem formadinhas. As peninhas dos rabinhos dela, das fêmeas, que são bem mais aparentes, já estão bem crescidas também. Daí a gente já pode ver que mais uma vez a taxa de macho vai ser bem baixa, né? Que é o que deve ser. Poucos machos aparentes. Elas estão prestando bastante atenção aqui na gente, porque quanto mais velhas elas vão ficando, mais elas vão ficando assustadas, espantadas. E não só o fato de estar aqui próximo falando, elas já ficam assim, ó, todas alertas, olhando, vendo o que está acontecendo, porque em qualquer movimento a mais ou um barulho maior, elas correm e se arrecantam todos num lugar só. Hoje a gente vai fazer a vacinação delas. Vou aproveitar e vou fazer a recontagem. Para quem assiste aqui nossos vídeos, lembra que eu falei que se eu não tivesse errado a contagem, em cada caixa veio faltando uma pintainha. Nas minhas contas eram 99 em cada caixa, então a gente vai tirar isso a limpo hoje. Vou aproveitar e vou fazer a pesagem também, é muito importante. Vai dar um pouquinho de trabalho, porque eu tô aqui sozinho para fazer tudo, mas a gente vai fazendo devagarzinho. Pesar, pra gente comparar com o que tá no guia, de acordo com o tempo de vida delas, para ver se tá de acordo ou próximo, né? A gente sabe que nunca vai estar 100%, mas tem que estar o mais próximo possível, para garantir uma qualidade melhor do nosso lote e das nossas futuras poedeiras, né? Tudo que a gente faz agora, nessas fases de cria, recria, pré-postura, tudo vai impactar diretamente no resultado da postura lá na frente. Então, é muito importante a gente trabalhar da forma correta, fazer tudo como tem que ser feito, para garantir que não tenha um problema de chegar lá na frente na postura e atrase o início. Chega as galinhas na época abaixo do peso ou acima do peso, com algum problema de saúde. Então, seguir o calendário de vacinação que é determinado pelo criador, pelo guia do manejo, é o ideal. Podem ver que elas estão bem à vontade. É muito quente aqui nessa época, então a gente está deixando a luz apagada durante todo o dia, só está ligando à noite. Por volta de 6h30 da noite, 7 horas da manhã a gente já desliga. Enquanto que durante o dia a gente deixa o dia inteiro assim, apagado. Aqui é claro, esse espaço aqui vocês podem ver, ó, tá bem claro, não tem nenhuma luz acesa, só claridade natural. Então a gente aproveita toda essa claridade natural para não estar acendendo as luzes aqui próximo delas, para não esquentar mais. Essa época aqui agora está fazendo por volta de 37, 38 graus. Então, calor até demais, né? Já um calor excessivo para elas. A gente deixa ali uma janela aberta para ajudar na ventilação também, porque senão ao contrário, em vez delas sofrerem com o frio, elas vão sofrer com o calor. Porque está muito quente de verdade mesmo aqui. A forma de garantir é fazer todo esse jogo de iluminação aí. Esquentou, acende. Esfriou, na verdade, acende. Esquentou, rapidamente a gente já vai e apaga. E pronto. Para evitar que elas se estressem. E sempre pensando em manter a melhor qualidade de vida possível para elas, né? Como eu falei, vai... O resultado na postura, na produção lá na frente vai ser resultado do que a gente faz hoje aqui na nossa criação. Então, se nessas fases nós fizemos um manejo correto, um manejo adequado,
da forma que tinha que ser. Então a chance de lá na frente nosso trabalho ser recompensado com resultados positivos é bem grande. Então é isso aí que eu queria mostrar para vocês hoje. Era um vídeo rápido, só mesmo para vocês acompanharem aqui o desenvolvimento das nossas pintainhas, como é que está o acompanhamento que a gente faz. Repetindo, hoje eu vou fazer aqui a vacinação, vou pesar e vou contar para garantir que tudo esteja dentro de acordo. Então é isso aí, eu espero que tenham gostado do vídeo. Eu peço mais uma vez, que quem ainda não foi inscrito, se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta, compartilha. É sempre o que a gente pede, porque a única coisa que a gente precisa é disso. Que vocês sigam nossos conteúdos, assistam, comentem, interajam com a gente. E o resto a gente vai fazendo aqui, tá bom? Fiquem todos com Deus e até a próxima.